E na madrugada desta segunda-feira, um homem de 42 anos foi assassinado com vários tiros em casa. O homicídio aconteceu na zona rural de Simonésia. Segundo a polícia, o suspeito fugiu depois da execução e não foi identificado. O tenente Eledilson Pimentel participou da ocorrência e traz agora os detalhes. É, a vítima estava deitada no quarto quando ouviu alguém bater na janela da residência. É, ao abrir a janela, foi alvejado por diversos disparos de arma de fogo vindo a óbito no local. A companheira da vítima relatou ainda que ouviu alguns cochichos antes do, dos disparos e que os autores, aí, ou o autor, né, fugiu de moto sentida a Simonese. É, foi apurado lá que a vítima é oriunda de Ipanema né, e reside na zona rural é, de Simonese há três anos. Porém, não tinha é, nenhum desentendimento, briga, dívida ou qualquer motivação do crime. Apenas que a vítima aí era usuária de drogas.